A partir de hoje, em Presidente Prudente, é feita a retomada de 47 horários de linhas do transporte coletivo. O repórter Rubens Nakato volta a conversar com a gente ao vivo, porque ele tem todas as informações. Nakato, será que isso vai evitar as aglomerações aí, né? A lotação de passageiros? Olha, André, se depender do que eu acabei de ver aqui, um ônibus que parou aqui na Praça Central, aqui em Presidente Prudente, não vai acabar com a aglomeração, não. O ônibus estava lotado, viu? E muitos passageiros reclamam justamente dessa aglomeração, desse movimento dentro das linhas, e realmente está bem intenso, mesmo sendo estendido, né, esses horários a partir de agora, mas ainda assim falta um pouquinho para o pessoal poder viajar mais tranquilo. Mas a gente sabe, né, ainda assim o movimento é sempre muito grande. Eu vou tentar falar com alguém aqui. A gente está falando justamente do movimento dos ônibus aqui. O senhor que já tem andado por aí, está aqui esperando o ônibus, como é que está o movimento? Você viu agora o ônibus passando aí, né? É a mesma coisa, tá o ônibus lotado. Cheio de gente, o povo não tá respeitando, não tem máscara para todo lado na rua, né? Nós entramos na fase amarela, mas vai estar difícil para nós conseguir passar nela, né? Porque tá difícil mesmo. Certo, precisa contar com a colaboração de todo mundo, né? Inclusive da empresa também. Obrigado pela sua participação aqui com a gente. Pois é, você viu, né? Pessoal falando aqui, olha, o ponto de ônibus já tem bastante gente esperando aí o ônibus aqui no centro da cidade. Quer dizer, geralmente os ônibus chegam aqui, estão bem lotados. É isso, as reclamações que a gente vem ouvindo ao longo de toda essa semana, inclusive, viu, Andréia? Agora, tem um porém, a Secretaria de Mobilidade Urbana disse que realizou estudos, né, para começar a avançar nessa retomada do transporte coletivo aqui em Presidente Prudente. É uma primeira fase dessa retomada dos horários, né? E fez, inclusive, pesquisa ali, conversas, enfim, com restaurantes, bares, universidades, enfim, porque sabe que nessa fase amarela começa a se aumentar o movimento, né? Que as pessoas começam a ir mais para a rua. Principalmente agora mesmo a gente falou da questão dos bares e restaurantes abertos até as 10 horas da noite, né? A CEMOB identificou que os maiores horários ali de movimento para certas, né, linhas, claro, acabam sendo das 7 da noite até a meia-noite. Quer dizer, então precisava mesmo dessa retomada do transporte coletivo aqui em Presidente Prudente. Mas ainda assim, funcionários da área da saúde, muita gente que acaba vindo para o centro para ir ao banco, fazer outras coisas, acaba também precisando do ônibus, e é por isso então que vai essa retomada. Claro, é um período de adaptação, o pessoal precisa ter também um pouquinho de compreensão, mas não está fácil não, Andréia. Pois é, Nakato, aí vale aquela lembrança que a gente deu agora há pouco, né? Da responsabilidade de cada um, né? Todo mundo aí cuidando de si, procura, ficar preocupado aí com o outro, para que a coisa fique bem, né? Para que a coisa aconteça bem, porque se continuar aglomerando, logo, logo a gente retorna aí para as outras fases, e aí a gente, ninguém quer isso, né? Nakato, muito obrigada pelas informações. Vamos ver aí como é que isso fica.